Mukhlis Khidze, Medanuka. Medanuka wort Mukhlis Khidze. Washa ura Rioni. Daite Modis Heli Zali. Ai Rioni na Rionalshi Niorina Niura. Daite, da, no me Nishi. Eliaro. Cadê que irá aí, Kiste? Kiste, cadê? Odelia, e tu cansao, rivni talga urtavsao. Gadmomdgara, shalituna, ekhvetseba, upalsao, smertho, dukhanu da miktsev, sva ar shektsiram, dukhansao. Vidi ekhla ekhits? Va, okay. Meore mkhare, aranaklebi. Ha. Dedara permotskeps rioni. Aba, me sugadamos isso, entende? E cura, se chano, se atreia, eu como na fora. Era. Aba, o que chano se deu? Atlas mais. E chano. Oi, se acho. É o chano ardário, né? E. E que traia, que chano? E tu vê, se não monte. Dana ele operatório. Tudo é operatório, mano. Chano, se deu. E chano. Não, de lá. Ela aba que dá o dinheiro. Aba? Chance? E chance. Mas foi? Chance, Davids, e sen. Dana ele operador. Aba, tu já era assim. Mas já viu o orgulho. Oh. Oh. Aqui lá outra. Aba me deixa. Chano batimentau aí. Alba aqui.